Fala galera, e aí empolgados com o lançamento próximo da 3.18? Saiu aí alguns dias atrás o relatório mensal do progresso das equipes de desenvolvimento do mês de fevereiro e tá cheio de novidades e informações. Vamos verificar ele juntos então? Esse relatório é bastante longo e será lançado em dois vídeos: esse aqui, contendo um resumo só dos pontos mais interessantes para a maioria, e um segundo contendo o relatório na íntegra. E se gostam de acompanhar o processo de desenvolvimento do game em português. Não deixe de se inscrever no canal e deixar um like. Ajuda o YouTube a recomendar os nossos vídeos. Ao contrário do roadmap de fevereiro, o relatório veio bem recheado. E aqui, nesse resumo, não vamos apresentar por equipes, mas pontuando algumas informações mais relevantes para a maioria dos players. No que diz respeito às tecnologias de back-end, muito trabalho foi feito para estabilizar e melhorar o desempenho e a vida das shards, como são chamados os servidores virtuais que jogamos. Com novos recursos de redes, isolamento, comunicação, cache e funções escritas em conjunto com a persistência para manter a estabilidade, aumentar o FPS interno do servidor, prevenir crashes e salvar informações quando esses ocorrerem, já iniciando os preparativos para a implementação do server mesh futuramente. Na parte de efeitos visuais e programação gráfica, VFX e Engine, foram feitos progressos na migração das bibliotecas de efeitos renderizáveis. No CPU para GPU. Trabalhos na física e shaders da água, que vai proporcionar ondas, reflexo e espuma a serem renderizados pela GPU também. Continua o trabalho nos novos efeitos visuais do Quantum Travel, geração de fogo e chamas, e nos thrusters de novas naves. Aqui eles comentaram, incluindo uma com motores bastante incomuns. Seria a Highland, pessoal? E aí, o que, é que vocês acham? Já na parte de IA e NPCs. Boa parte do trabalho ficou no sistema de trânsito, onde agora os NPCs estão aptos a andar de trens e elevadores e saber onde e quando entrar e sair dos mesmos, incluindo empurrando aqueles trollers e macas. Espero que a Quanta ainda não tenha a capacidade de passar raiva também, porque agora eles vão sofrer o que a gente sofre com esses transportes. Também melhoraram o NavMesh, que vai ajudar os NPCs a transpor em obstáculos e áreas perigosas, como um local com fogo, por exemplo, enquanto tentam caçar os players ou apenas ir de um lugar para o outro. E finalizaram um rig e esqueleto de um tipo de criatura que eles chamam de boids ou birdoids. Criaturas como pássaros, lagartos, peixes vão poder ser criadas usando esse rig. Na parte de locações, a estação pirata de Pyro está de vento em polvo, com várias equipes trabalhando em aspectos dela. Informaram no relatório também que já foi finalizada a parte externa da estação Seraphim e três jump points em Stanton estão em sua finalização, apenas trabalhando nos asteroides e nas nuvens em volta. As novas bases subterrâneas que vão conter todo o tipo de gameplay estão em sua fase de white box, fase onde as áreas são definidas e itens são plotados e modelados. Várias equipes já terminaram o trabalho na nova Lorville e estão iniciando agora com a fase conceitual no interior dos prédios e novas áreas das cidades. Internamente, são criadas novas bibliotecas de assets que serão usados para manter diversos outposts e assentamentos por todo o game. Nesse ponto, eu tenho algo que sinto muita falta dos locais atuais: itens com interação. Não sei se é por jogar muito Skyrim, onde dava para pegar tudo em todo lugar, essas novas derelicts e assentamentos parecem bonitos, mas muito estáticos. Para mim, quebra a imersão, não poder mexer em nada. Mas, pelo que diz no relatório, as equipes de props interativos estão trabalhando para tornar a exploração mais interativa aos players, com muitos novos props e itens de lore que os players vão poder pegar. E ler, como livros, PDAs, notas e outras informações coletáveis. Agora falando de novas features, missões e gameplay, os novos Tractor Beans de nave estão bem adiantados e devemos receber eles muito em breve em game. Estão trabalhando agora em uma feature para trancar as caixas na nave para não poderem ser puxadas a menos que sejam destrancadas antes. Provavelmente para ninguém ficar roubando as caixas da Rusei e da Rua. Começaram a diagramar outra feature. Que estou esperando faz tempo: os armários e armaduras de roupas, que vão permitir salvarmos sets completos e equipar com um único clique. Para futuras releases, as equipes continuam trabalhando no complexo gameplay de engenharia, que vai mudar bastante a forma com que vamos interagir com as naves. E também estão dando andamento a novas missões relacionadas a profissões, como missões de salva de cargo, investigação e mineração. O Bounty Hunter Tier 2 também está em andamento. E vamos ficar de olho essa semana, pois o Diário de semana passada falou que uma nova gameplay loop que estão prototipando para o futuro vai ser incrível. E agora vamos falar das naves, que é sempre o que mais esperamos informações. Já sabemos da nova variante da RSI Scorpions, a Antares, com seu sistema de EMP e bloqueio de Quantum, ambos sob controle do seu copiloto substituindo a torreta. Curiosamente, já está na mão de alguns YouTubers para fazerem review. E estará disponível agora junto da 3.18, que de sai de hoje para amanhã, pelo que eles dizem. A Argo SRV, a nave de Tractor Bean, está em sua fase final. Está quase pronta para o seu lançamento, que provavelmente será na 3.19 ou na Invictus. Uma nave não anunciada está entrando em sua fase de arte final. A Crusader Spirit segue em sua fase de gray Box, onde são adicionados os detalhes, texturas e efeitos. As naves da série Freelancer estão passando por uma atualização para receber baias de componentes físicos. A Opoa Santoquia está também em sua fase de Grey Box, onde estão testando as formas de movimento. Essa nave está prevista para entrega durante a Alien Week. Existe também mais uma nave que eles não dizem qual, que está em sua fase de Grey Box. E eles estão fazendo um teste, fazendo essa parte junto com a parte de modelagem que costuma vir antes no White Box, para tentar ganhar tempo nas etapas de Lodge quando chega na arte final. No mais, várias equipes trabalharam na Hall C, incluindo a otimização da programação baixa, animações e correções. A Hall C está prevista para sair esse ano, junto com o Cargo Reflector Tier 2 e as caixas de 32 SCU e Tractor Bins. E existe também uma especulação sobre uma nova nave da MISC, também não anunciada, que até agora são só rumores sem provas. Ninguém viu nada muito certo. Mas e aí? O que estão achando do progresso do game? O que estão mais ansiosos para sair logo? Lembre-se, se querem receber mais informações atualizadas, dicas e entretenimento, não deixem de se inscrever para acompanhar os lançamentos. Agora, na parte de UI e animação, estão realizando testes internos em uma interface 3D, novas UIs para as naves e estão criando mais funções e melhorias no Building Blocks, a ferramenta de criação de tela dos quiosques e interfaces. A equipe de animação passou um tempo fazendo scans faciais para aumentar a variedade genética do Criador de Faces, visando de gerar uma maior diversidade de personagens, tanto no Squadron quanto no Star Citizen. E para fechar, a equipe do Arena Commander está preparando um novo mapa baseado em uma localidade de Stanton. Será que vai ser um mapa de corrida? Green Hacks? Horizon, talvez? Hum... Também informaram que estão preparando a primeira arena de combate atmosférico, para trazer mais esse aspecto do game para Arena. E esse aí foi o resumo do relatório de fevereiro. Obrigado por assistir e bem-vindos à nossa estação orbital.